paixão além do som. É comunicação, é a fala. O rádio não é imagem, é imaginação. É criar cenários para quem não está vendo. E na voz de um comunicador, transmitir a informação através de sua visão do fato para quem não está lá. Rádio é assim, tem que dar e receber emoção. Na verdade, você tem ele em sua vida, onde você ouve e participa de sua programação, fazendo a rádio que você quer ouvir. E hoje acoplou e integrou a várias tecnologias, criando mais maneiras de você ouvir, principalmente em algo que está sempre com você, o celular. Seriedade e credibilidade é fazer um rádio que o povo quer ouvir. E através da participação do ouvinte, é que construímos uma rádio que não sai da cabeça do povo. Arapuã FM, o tempo todo com você. Da notícia. 5:57. Muito boa tarde. Hoje, uma quinta-feira, dia 3 de agosto de 2017. E atenção, minha Paraíba. E atenção, mulher foi executada com vários tiros na comunidade Parque do Sol, no Valentina. Você vai ver também, homem com farda de segurança é preso, acusado de vários assaltos na capital. E atenção, foi hoje pela manhã. Caixa eletrônico pega fogo e polícia, no momento, acreditou que se tratava de uma explosão. Você vai saber também, homem é baleado e mulher grávida é agredida em Mangabeira. É muita confusão. Tudo isso e muito mais a partir de agora aqui. Meus amigos, a cidade está um caos. Trânsito travado. Hoje tem início a Festa das Neves. Pessoas estão presas no trânsito. Não vai, nem vem, nem vai para frente, nem retorna. É o que eu disse. Não cabe mais aqui na capital uma festa desse porte. Tem que se repensar a festa profana. A profana, não é? Olha só, vamos lá. O que aconteceu? Duas pessoas ficaram feridas em um acidente envolvendo carro e moto na BR-230. Com impacto, o motociclista foi lançado para cima de um porta-malas de um veículo. Meu amigo, veja só.
Colisão entre carro e moto na BR-230 no sentido João Pessoa-Cabedelo. Essa, uma das vítimas sendo socorrida do local.